Fala rapaziada, temos aqui um vídeo pra vocês no canal. Eita porra. Fala rapaziada, tudo certo? Então mais um vídeo aqui pra vocês no canal. Tô começando agora. Essa é a minha motoca. É uma 150 azul 2012. Vamos lá pro nosso rolê. Tá meio frio aqui, gente, e ó, tá ruim de pegar. Mas pegou. Vamos dar tempozinho. Vamos lá. Se vocês gostarem do vídeo, ó, comentem, curte e compartilha, beleza? Me ajuda bastante e faz o canal crescer mais. Assim que eu possa trazer mais vídeos pra vocês no canal. Tô gravando com o celular, beleza? Ainda tô vendo qual câmera eu vou comprar. Se vocês sabem alguma câmera boa, tem um custo bem acessível, eu fico grato em me passarem qual câmera eu posso comprar. Aqui na minha cidade tá muito frio, gente. Ontem deu 6 graus. Seis graus, gente, é muita coisa, hein? Aqui tá mais... Agora tá mais frio, mais friozinho, mas antes tava muito frio. E rapaziada, acho que vai dar ruído no microfone por causa do vento. Acho que mesmo com a viseira fechada, ela dá ruído. É a lambada. Eu não vi a lambada. A minha viseira, rapaziada, ela tá meio embaçada. Eu não consigo ver muita coisa. É porque ela tá meio velha mesmo. E tá vindo um carrão aí, velho. É louco. Um Camaro. Um Camaro, rapaziada.
Se liga no bichão. Já vem roncando lá de trás. Se liga. Se liga no bichão. Vai dar muito vento, vai dar muito ruído. Aqui é por aí, rapaziada, se liga. Cara, eu tô gripado. É muito vento. E aqui tá muito frio. Se liga que bonito aqui. Na minha cidade é muito maravilhoso, cara. O lugar que o cara joga bocha. Essas barraquinhas aqui, rapaziada, que vocês têm, que tem aqui na praia,